Mais que comprometer a estética, a gordura abdominal compromete a saúde de muita gente. Existem muitos problemas de saúde relacionados à famosa barriguinha, ou seja, o acúmulo de gordura aqui na região abdominal. O principal problema seria o risco de doenças do coração. O que também acontece, que está se descobrindo hoje, é que o acúmulo de gordura nessa região, ele aumenta no corpo os níveis de inflamação. E a pessoa então passa a ter vários outros problemas de saúde decorrentes dessa inflamação. Um dos fenômenos que acontece também com a famosa barriguinha é a resistência à insulina. Ou seja, o corpo passa a produzir a insulina pelo pâncreas, mas essa insulina não consegue atuar e o resultado então é o surgimento do diabetes, de pressão alta e até do aumento dos níveis de colesterol. Mas acabar com essa gordurinha que sobra para os lados exige acabar, em primeiro lugar, com hábitos errados. A pessoa que gostaria de evitar ou mesmo perder essa barriguinha, ela deveria, em primeiro lugar, reduzir o seu jantar, fazer um jantar mais leve, comer menos carboidratos, principalmente no período noturno. Ela deve também evitar o açúcar refinado e evitar o consumo excessivo de gorduras e deve praticar exercícios físicos regulares, como a caminhada, a hidroginástica, a corrida, a natação, ou seja, exercícios que ajudam a queimar gordura abdominal. Praticar uma atividade física é necessário para queimar todas as calorias acumuladas, mas fique atento ao tipo de atividade que você faz e ao tempo que passa se exercitando. Os exercícios físicos que mais ajudam a queimar essa gordura na região abdominal são os exercícios físicos chamados aeróbicos, como a caminhada, a corrida, a bicicleta, realizados de forma prolongada, ou seja, acima de 30 minutos. Nos primeiros 30 minutos, o corpo ele vai queimar reservas de glicose que ele possui nos músculos, no fígado. Depois desses 30 minutos é que o corpo realmente começa a retirar as gordurinhas e usar isso como uma fonte de energia. Então as pessoas que gostariam de diminuir a barriguinha devem fazer exercícios mais prolongados, como uma caminhada, com pelo menos 45 minutos, uma hora de duração.